Seth Gomez. Muito antes da largada. Bom dia, pessoal. Estamos aqui na 15ª Corrida Unicep, mais uma edição especial dos 50 anos da nossa instituição, e preparamos tudo de acordo com aquilo que foi planejado. Está muito bonito o local aqui, os percursos, as ruas, todos com segurança, com a Polícia Militar, com a Guarda Municipal, com os agentes de trânsito, enfim, tem tudo para ser mais uma brilhante Corrida Unicep. Eu sou o professor Marcelo Lourenço, diretor-geral da Unicep. Estamos aqui recebendo todo o público que irá participar da nossa 15ª Corrida Unicep. Temos muitos corredores internacionais, vai ser uma festa certamente, comemorando aí mais um aniversário da Unicep, seus 50 anos nesse ano, com esse evento fantástico. Espero que todos possam participar e curtir aí as nossas provas. Muito obrigado.